Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Matheus CTM. E hoje eu vou jogar Sonic Boom. E esse jogo está hackeado, gente. Hackeado. Riquelme mandou pra mim, né, pelo Sharewitch, né. Gente, eu tenho... Ai, já vocês aqui! Que altura! Ó, gente, olha aqui. Vida infinita e dinheiro infinito. Eu já tenho todos os bonecos. A primeira vez que eu fiquei isso aí, eu fiquei muito feliz. Uns parabéns para o Riquelme, hein? Parabéns para ele, né? Porque, mano, isso aqui é muito útil. E hoje nós vamos jogar uma partida ainda também. Nós vamos ver aqui. Terminou. Ok. Ó, gente. Eu tenho todos os bonecos aqui, ó. Tem o Sonic, o Tails, o Knuckles, a Amy, Sticks, o Shadow. Mais personagens em breve aqui, velho. Eu quero ver esses personagens, gente, em breve. Então eu vou colocar o Shadow mesmo, né? Aqui eu vou colocar o Tails, porque o Tails também é bom. O também... Aqui o Knuckles. Assim, equipe. Ó, gente, só pra te mostrar. Atualizando. Ó, Riquelme está em segundo lugar. E ele tá no nível mais alto do que eu. Eu tô em 18 e ele tá em 21. Então vamos tentar passar dele. Gente, eu acho que ele não joga mais, né? Então bora lá. Bora tentar. Eu acho que Riquelme consegue, porque outro dia o Ben disse, gente, que aqui nos pontos, no celular de Riquelme vai bem mais rápido, mas muito mais. Tomara que não bugue essa merda, hein? Nossa, mas é difícil passar de mim. Muito difícil. É 4 milhões alguma coisa. Nossa, gente, eu gosto muito do Shadow. Eu acho que os mais bons que eu mais gosto é o Knuckles, o Shadow e o Tails. O Tails tem uma vida extra. O Shadow é o último personagem. E... mano, quando for Natal de novo, eu vi no YouTube que tem algumas coisas. Quando tá Natal, fica com um gorrinho de, sei lá, como é que se chama? Eu acho que é gorro de Papai Noel, mano. Eu quero que fique assim no próximo Natal, que ainda vai demorar muito pra ser o Natal. Ai, sou burro, velho, bugou. Aí, ó, bichinho de vida extra. Eu queria de 3 vidas extras, eu tinha 4 vidas extras. Eu tenho muita vida extra para conseguir passar de 4 milhões alguma coisa, né? Missão completa. Ó, gente, já tô quase chegando no Sonic, porque não é muito fácil de passar. Ó, gente, tem algumas vezes eu já vi cara que já chegou em... uns caras que hackeados, né? E... esse vídeo vai ser mais ou menos uns 10 minutos, alguma coisa, ou 11. Eu acho que eu vou fazer 11 minutos, tá, gente? Porque antes tinha um vídeo que eu fiz de 13 ou 12 ou 11 minutos, né? Lá em Bahia. Nossa, mano, eu tava muito feliz disso. Eu não sabia como jogar online, tá, gente? Então, ó, já tô no Tails aqui. Ó, gente, quando mata bicho, ó, ganha mais ponto ainda. Quer dizer, acaba os pontos. Já tô no Shadow. Ó, gente, eu tô com o Shadow usando... eu tô ali na fotinha, né? O Shadow. E eu tô usando o Shadow. Nunca nem vi.
Gente, eu tô aqui de blusa porque aqui em São Paulo tá muito frio. Não vai dizer que bugou. Sabia, velho? Bugado. Depois eu vou fazer outros vídeos desses. Ó, gente, história da Pital de Alho. O Breno. Pra eu ver esse vídeo aqui. Ó. Mano, acredito que bugou. Bora agora usar o Teus. Oxi! Gente, você viu? Solar falou parabéns. Ô Teus, você não é o Sonic não. Você é doido? Tá com a mão pra trás aí, velho? Você é doido? Gente, E o Riquelme, ele mora lá em Bahia. Comentem aí nos comentários onde vocês moram. Né? Eu só fui em São... Quer dizer, eu moro em São Paulo. Nasci em São Paulo também. Eu só fui pra Bahia. Só fui pra Bahia. Lugar não. Agora eu tô em São Paulo aqui, né? São Paulito. Ó, gente, já tô no Sonic. O Sonic é 1 milhão. 1 milhão. Muito fácil passar de Sonic. Você é louco. Ó, gente, o Tails tem vida extra. Vocês viram, gente? É legal quando morre com o Tails, ele voa. Depois que morre. Muito legal isso. Oxi! Ó, gente, ali, ó. Tá escrito Riquelme. Vamos tentar passar de Riquelme. Quer dizer, de mim, né? De mim é quase impossível. Já pensou? 10 milhões? Eu quero chegar em 10 milhões. Vamos ver se nesse vídeo nós conseguimos chegar em 10 milhões, gente. Nossa, ele grita também, esse me doido. Você é louco. Pronto. Ó, gente, o Breno também tem um canal, tá? Eu acho que o nome do canal dele é Breno MCPE 10. Eu acho que é isso. Ó, gente, bugou ali. Por isso que eu morri. Vida extra. Nossa, eu tenho muita moeda. Se não tivesse hackeado, eu ia estar rico agora. Sério, muito rico. Mano, não sei como eu consegui passar aqui. Muito difícil. Ah, eu queria trocar pro Knuckles, droga. Quando tá assim é só relaxar. Só relaxar. Oxi. Gente, onde é que eu... Oxi. Mano, o negócio me comeu, velho. Comeu minha cabeça. Mano. Meu dedo escapou ali. Mano. Ô, gente, se inscreve no canal, tá? Por favor. Faz tempo que eu não gravo vídeo. Né? Mas agora eu vou gravar sempre domingo, tá, gente? Domingo ou sábado. Quer dizer, domingo e sábado eu acho. Tá, gente? Eu acho que eu só vou gravar vídeo domingo e sábado. Ó, gente, ali tá escrito meu nome, hein? Matheus, hein? Porque me ensinou como é que coloca o nome. Eu coloquei. Mano, é muita coisa, meu. Tem como passar de mim, não. Não é possível. Não, velho. Morri de novo. Ixi, bugou a tela. Que? Gente, o que aconteceu com o Deus? Eu nem vi. Eu nem vi. Ó, gente, eu tô imitando Minguados. Ó, gente, eu tenho a skin do Minguados e do Prosílios. Ai! Que droga! Que foi isso? Tem uma vez, depois tem mais uma. Agora trocar pro Knuckles. Não, não sei nem porque eu peguei o Knuckles. Vamos pra cá. Vamos lá o Shadow.
Shadow da Hedgehog. Eu queria que tivesse o Super Sonic e o Super Shadow, mano. Eu queria que tivesse como usar o Eggman. Aí ficava se voando aí. Ó, gente. Ele voa. Vocês perceberam? Quando usa o especial. Ele fica voando. Mano, eu queria ter esses negócios que ele tem, velho. Pra poder voar. Ô, droga. Ó, gente. Quando eu ver o vídeo, eu mostro pra vocês. Pronto, gente. Voltei aqui, né? Já vi o vídeo. Bora jogar agora. Oxi, não quero entrar em Apetoide. Que merda que aconteceu? Ó, gente. Se vocês instalarem o Sonic Boom, não vai adiantar, tá? Porque se... Ah! Tá travado! Já morri por causa do bug. Mas então, galera, chegou ao final do vídeo. Espero ter gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Beijinho do coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tomara que aposta esse vídeo.